Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma slime com cola branca, espuma de barbear, água boricada, bicarbonato de sódio e corante. A colher e o pote, né? Claro. Então vamos começar. Primeiro vamos precisar de cola. Ixi Maria. Acho que está bom. Aí eu vou colocar uma tampinha de água boricada. Ó. Colocar uma tampinha, não é tão cheia. Só assim, não tá cheia, certo? Colocar uma tampinha. Vou colocar um pouquinho de bicarbonato na minha mão. Pera aí, gente, que não tá descendo. Foi muito. Só um pouquinho assim, ó. Isso aqui é só pozinho, não é a parte. E espuma de barbear. A uma quer descer, depois eu boto. Ó, gente, já tá virando slime. Já tá na consistência de slime, quase. Só que eu acho que tem que colocar um pouco mais de água boricada e bicarbonato de sódio. Eu vou colocar mais uma tampinha de água boricada e mais um pouquinho de bicarbonato. Ó, só um pouquinho. Ó, gente, ainda tá bem mole. É por causa da espuma que eu botei muito pouco. Ela não tá querendo descer. Pera aí, gente, que eu vou buscar uma espuma, eu volto já. Ó, gente, voltei aqui com a outra espuma, certo? Agora eu vou colocar ela na slime. Que agora sim vai fazer ficar uma textura. Ó, já tá na textura de slime. Vou pegar na mão. Ih, tá muito grudento. Bota mais espuma. Ó, gente, como a slime tá ficando. Tá muito boa, mesmo. Tá muito boa. Pulou na minha calça. Vou pegar aqui mais do pote. Vou pegando de pouquinho em pouquinho. Que a do pote ainda tá grudenta. E pra não ficar dura, né, colocando logo em tudo, eu vou colocar de pouquinho em pouquinho. Ó, tá muito boa. O corante que eu vou usar nessa slime vai ser o lilás, roxo, né? Eu vou colocar lilás. Ó, gente, tá muito boa mesmo. Tá muito boa de pegar. E o cheirinho dela também tá muito bom. Tá com cheiro de
espuma de barbear. Gente, eu tive que trocar a espuma de barbear, viu? Desculpa. Mas eu tive que trocar porque a minha outra espuma, ela funciona quando ela quiser, literalmente. Do nada ela trava. Aí ela tava boa quando eu fui começar o vídeo. E aí quando eu fui colocar, ela travou. Ó, vou pegar aqui da espátula. Aqui do pote. Vou pegar aqui do pote. Ó, gente, ela ficou num tamanho bom. Não tá muito grande. E nem muito pequeno, tá num tamanho bom. Gente, quando você usa o bicarbonato de sódio, às vezes ele fica com bolinhas na slime, que é o próprio bicarbonato de sódio. É como se ele tivesse agido mais em um pedaço da slime do que em outro. Aí ele deixa essas bolinhas, então você tem que ter cuidado com o bicarbonato de sódio. Você espalhar ele na slime, não colocar ele só em um cantinho, como tipo, tá aqui a slime, eu coloquei o bicarbonato de sódio aqui. Melhor você espalhar ele na slime todo e depois misturar, porque aí evita essas bolinhas. Agora eu vou colocar o corante, que eu vou colocar o roxo, esse daqui. Ai, me atingi. Gente, olha isso, esse corante é muito forte. Eu abri o negócio e fiquei com a mão toda roxa. Olha aqui meu dedo. Olha aqui. E só o que ficou no meu dedo já atingiu a slime. Já tá ficando roxo aqui. Ó, gente, ela tá muito boa mesmo, essa slime. Tá muito boa. Vou botar um pouco mais de corante. Ai, meu Deus, acho que eu botei demais. Olha aqui, ó. Ó, gente, eu achei que eu tinha colocado muito. A cor mal ficou, tá um roxo bem clarinho. Eu vou colocar bastante roxo, que eu quero um roxo mesmo. Não quero lilás, eu quero roxo mesmo. Ó, agora eu coloquei umas 3 gotas, mais ou menos. Ai, meu pai amado. Se agora não ficar roxo, nunca vai ficar. Eu coloquei mais 3 gotas de corante. Ficou corante aqui no pote. Tá lotado de corante aqui na minha mão. Eu estou toda manchada. E agora sim, ó. Agora sim tá roxa a slime. Tá ficando roxa agora. Olha, não sei se vocês estão conseguindo ver direito, mas tá bem bonito. Ó,
colocando aqui o corante que ficou no pote. Pronto. Não tem mais corante aqui no pote. Eu vou tirar esse pedacinho, deslando aqui que tinha na colher. Tirar aqui o pote. Ó, gente. Ai, quebrou. Então foi isso, gente. Tomara que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no meu canal e deixem seu like. Não se esqueçam de deixar o like. Manda esse vídeo para um monte de amigos. Pode mandar, pode mandar. Se inscreva no meu canal, ativem os sininhos das notificações e tchau!